Olá pessoal, passando aqui de frente o Bosque Maia aqui, ó, Guarulhos, próximo da Tiradentes aqui, ó. E aqui na frente tem o Shopping Maia também, shopping famoso aqui de Guarulhos aqui. Ele é novo, mais novo do que o Shopping Internacional, hein? Estamos indo em direção a ele aqui, ó. E aqui do lado é o parque, né? Parque Bosque Maia aqui, ó. Hoje, hein? Feriadão deu para o pessoal sair um pouco, hein? Mais sol assim. Hoje tá quente. Nossa, estacionamento aqui.